família! Hoje é dia de leitura e o nosso livro de hoje vai fazer a gente conhecer os animaizinhos da fazenda. E quem vai ajudar a gente nessa descoberta é um personagem muito legal. É um menininho chamado Mateus. Vamos para a história? Bom, o nome do nosso livro é Fazenda. E olha quantos bichinhos já tem na capa do nosso livro. Tem a ovelha, tem o cavalinho, tem o porquinho. Vamos descobrir quais os outros tem dentro do livro? Olá, o meu nome é Mateus e eu sou um fazendeiro. Que tal conhecer minha divertida fazenda? Primeiro, nós vamos saber mais sobre as ovelhas. Elas vivem felizes na montanha e têm o pelo bem fofo e bem quentinho. Dessa forma, elas se mantêm aquecidas durante o frio. As ovelhas vivem em grupos, chamados rebanhos. Os bebês ovelhas são chamados de carneiros e eles amam correr e pular. O pelo das ovelhas é usado para produzir a lã, que pode se transformar em casacos bem quentinhos para esses dias de frio. Que bichinho que é esse agora que nós vamos conhecer? É a vaca. 2 vezes por dia, o Mateus leva as vacas para o pasto e também retira o leite delas. Esse processo é chamado de ordenha. Eu abro a porteira e as vacas seguem o Mateus. Elas sabem exatamente para onde ir. Beber leite faz muito bem para a saúde. O leite também é usado para produzir iogurtes, queijo e manteiga. A vaca passa por grande parte do dia comendo grama. Além disso, elas bebem muita água. E o filhote da vaca é chamado de bezerrinho. Olha o bezerrinho aqui perto da mamãe vaca. É hora de conhecer os porquinhos. Os porcos comem praticamente de tudo. Hoje, o Mateus vai alimentá-los com milho, vegetais e frutas. O filhote do porco é chamado de leitão. Os porcos amam rolar na lama e isso ajuda a se manterem refrescados quando estiver muito calor. Os porcos têm um excelente olfato, ou seja, eles cheiram muito bem. Isso os ajuda a encontrar comida. E qual será o nosso último animalzinho da fazenda? É o cavalo! Hoje é dia dos tratores fazerem grande parte do trabalho que era dos cavalos. Na minha fazenda, os cavalos são grandes amigos para se dar belos passeios. Quem anda de cavalo pode ser chamado de cavaleiro e é muito importante usar equipamentos de proteção para não se machucar. As rédeas ajudam a indicar ao animal qual caminho seguir. Os cavalos vivem em estábulos. Olha só quanto cavalo tem. 1, 2, 3, 4. E sabe qual que é o nome do filhotinho do cavalo? É potro. E assim termina a nossa história. Bom, a nossa atividade de hoje vem a seguir. Eu vou disponibilizar algumas imagens com alguns sons desses animais que nós vimos na história e alguns outros que nós não vimos. Você, junto com a sua criança, tem o dever de aprender sobre os sons de cada animal. A nossa atividade de leitura de hoje é essa e um beijão e até mais! Olá, amigos! Vocês gostam dos animais? Eu adoro! Hoje vamos aprender os animais da fazenda.
Outra vez ficou de noite. Vou usar minha lanterna para encontrá-los. Estou vendo uma sombra. Que animal será? É uma vaca. Vaca. Eu adoro tomar leite de vaca no café da manhã. Vaca. Estou vendo outra sombra ali. Vamos ver que animal que é. É um cavalo. Cavalo. Os cavalos são muito rápidos. Cavalo. Vamos ver outros animais desta fazenda. É uma ovelha. Ovelha. Esta ovelha é muito fofinha. Ovelha. Vamos ver o que temos por aqui. É uma galinha. Galinha. As galinhas botam ovos. Galinha. E este aqui, qual é? É um coelho. Coelho. Eu gosto muito das orelhas do coelho. Coelho. Lá tem outra sombra. O que será? É um burro. Burro. Os burros rebusnam. Burro. Queremos mais animais. É uma cabra. Cabra. Olha, as cabras têm chifres. Cabra. E esta sombra é a de um... cachorro. Cachorro. Os cachorros são os melhores amigos do homem. Cachorro. E esta sombra aqui embaixo é um pato. Pato. E ele tem um bico muito legal. Pato. Acho que ainda falta uma sombra. É um gato. Gato. Os gatos são muito ágeis. Gato. Vocês viram quantos animais?